Olá, tudo bem? Meu nome é André Azevedo Absaber, eu sou estudante do sétimo período de música, licenciatura com habilitação em educação musical escolar, e vim aqui no 18º Seminário de Progressos para falar um pouquinho do meu trabalho de conclusão de curso. O meu professor orientador é o Dr. Guilherme Castro. O título do meu trabalho é Efeitos sonoros para jogos eletrônicos, técnicas e implementação. O termo implementação foi acrescentado após a confecção do primeiro projeto, porque durante as pesquisas bibliográficas esse termo, esse momento da produção também é muito importante na hora do desenho do som, né, do sound design mesmo. E eu vou falar muito sound design, então é como se fosse o desenho do som, né? O desenho do som, como desenhar um som, né? Aí o problema gerador foi: quais os procedimentos e técnicas adotadas por audio designers no desenvolvimento de efeitos sonoros para jogos eletrônicos? Objetivo geral: contribuir para o desenvolvimento do tema no âmbito acadêmico. Objetivo específico: identificar e caracterizar as principais técnicas utilizadas pelo audio designer contemporâneo e os resultados esperados. Justificativa: grande relevância do assunto para os músicos que se interessam por sound design. O sound design ele não é apenas voltado para questões do tipo trilha sonora ou efeitos sonoros. O sound design ele pode ser também feito ou usado para produção musical mesmo, né? Inclusive é muito usado. Toda vez que alguém numa música eletrônica mexe em algum sintetizador, ou inclusive quando alguém usa um microfone para captar uma coisa de uma determinada maneira, ele está fazendo de certa forma um sound design. É um sound design mais cru, mas está fazendo. Seria como se fosse assim, a captação com o microfone é uma parte do sound design, né? Seria uma etapa. O material de difícil acesso na língua portuguesa, não é muito difícil achar assim, um resumo, né? Um texto, um artigo, alguma coisa que tenha material mais completo, com várias técnicas, ou como chegar em algum resultado interessante. Tem mais artigos de análise de resultados de sound design de alguém de fora, inclusive, a maioria das vezes. E eu acredito que vai ser interessante fazer uma organização disso tudo, dessas técnicas, e pode ser um trabalho interessante para, inclusive, desenvolver mais para frente, mais trabalho, seja num mestrado, um doutorado. É muito interessante o assunto. Procedimentos metodológicos: pesquisa bibliográfica e estudos teóricos com temas. Trilhas sonoras para meios audiovisuais, porque o sound design ele não está só nos jogos eletrônicos, né? Ele está em vários outros meios, né? Efeitos sonoros, Foley, audio design, gravação e pós-produção. Ferramentas e técnicas para a produção de efeitos sonoros, implementação dos efeitos nos jogos através de middleware. Middleware é um programa que a gente usa, que eles foram criados de certa forma para não fazer o sound designer aprender programação. Então ele meio que reduz um pouco do trabalho na parte computacional no sentido de programação. O programador ele não precisa gastar tanto tempo na programação de um determinado som, porque o próprio músico pode ir lá, o programa facilita essa conexão, tanto que chama middleware, que é meio, né? É um programa meio, não é um software, mas ele é um middleware, ele está entre um programa de áudio, né, de gravação, e um programa de confecção de jogos, né, uma máquina de jogos.
Então ele fica ali no meio fazendo esse intercâmbio aí entre essas duas, entre esses dois softwares. E eu também vou fazer pesquisa em fóruns especializados para confirmar e observar novas técnicas. Seguindo. O referencial teórico. Efeito sonoro é uma forma de comunicação com o ouvinte. Deve incrementar a narrativa, não apenas pontuar. Então, por exemplo, vou dar um exemplo esdrúxulo, mas digamos assim, um jogo que tem um tema ficção científica, espacial, e eu não vou usar sons medievais ou que tenham ou com referência de campos floridos e tudo mais, numa situação de que eu preciso de uma coisa mais ficção científica. Então, é como se fosse assim. E ao mesmo tempo eu consigo aumentar a narrativa, dar foco na narrativa através desse desenho do som. A minha referência principal nesse momento, que é assim, um livro que tem mais material, é desse Jean-Luc Sinclair. No final, lá na bibliografia, vai ter o nome do livro direitinho. Realista não necessariamente significa melhor, porque a gente quer fazer mais. A gente não quer Se você ouvir um som do tiro de uma arma, ele é um som que não é grandioso, e a gente quer coisas grandiosas, a gente quer aumentar a sensação de aumentar os sentidos. Então eu quero que o jogador ou a pessoa que estiver assistindo, que ela sinta o poder daquele som, né, digamos assim. Sound design para jogos engloba pré-produção, que seria a conversa, né, desde você entender a narrativa, a produção em si, que é a gravação, e a pós-produção seria já no software, quando a gente faz a manipulação com efeitos e tudo mais. O diferencial é a consideração sobre a interação que existe com o jogador e o cuidado com a fadiga auditiva. Isso é uma questão entre, por exemplo, assim, cinema não tem interação entre o público e o que está passando, né? O jogo já tem uma interação. E uma coisa que a gente toma muito cuidado é essa coisa da fadiga auditiva, da pessoa cansar de ouvir um mesmo som. O próprio material teórico demonstra o caráter experimental e empírico. Tanto que, assim, nos livros você vai vendo que a maioria das coisas são explicadas através de exemplos e não com, assim, olha, a técnica, quando isso acontecer, faça isso. Não, olha só, eu peguei isso e fiz isso, né? O que é chamado de técnicas são mais percebidos como ferramentas. Nos livros, o que está escrito como técnica são ferramentas e não as técnicas em si. A técnica parece estar na previsão de resultados com o uso das ferramentas. Isso sou eu que estou falando. Então, a impressão que me dá é que você saber o que vai acontecer naquele áudio, que seria como se fosse a técnica. O bom sound design é aquele que, além de experimentar, ele meio que prevê o que vai acontecer nesse sentido. Aqui estão as bibliografias, né, que eu consultei até o momento. O livro do Jean-Luc Sinclair é Principles of Game Audio and Sound Design. Princípios do game áudio, do áudio de games ou áudio de jogos e sound design, né? E tem uns outros livros muito, muito interessantes aqui, mas que não... eles mais ou menos falam as mesmas coisas que o Jean-Luc, com algumas diferenças na forma de dizer. Mas é isso. Muito obrigado e até a próxima.